Bom, eu tô aqui para conversar um pouquinho com os meus amigos da plataforma. Aqueles que estão comigo desde muito antes dos problemas que eu enfrentei, dos problemas que eu tenho enfrentado. Aqueles que acompanharam absolutamente tudo que se sucedeu nos últimos 12 meses. Aqueles que já se prontificaram a estar do meu lado. Sabe, aqueles que estão comigo aqui, ó, desde 2017. Aqueles que acompanharam minha vida desde a hora de acordar até a hora de dormir, né? Muitos de vocês. Eu tenho uma notícia bem complicada para dar para vocês. Como vocês sabem, em razão da severa perseguição que se abateu sobre mim, sobre minha família, né? Essa situação doentia que se estabeleceu, eu precisei omitir, ocultar, ou ainda me tornar um pouquinho mais reservado, né? Agora são 6h44 da tarde. E uma das coisas que as pessoas mais sentiam falta era de assistir as minhas caminhadas com a minha Belinha, né? A Belinha que teve comigo desde 2011, pessoal. Eu encontrei a Belinha numa comunidade extremamente vulnerável, amarrada num muro, né? Amarrada num muro para morrer, né? Como dizia a dona dela à época, ah, eu ganhei essa cachorrinha da minha patroa, ela não latia, ela não assustava os cachorrinhos e eu quis me desfazer. Amarrou a Belinha num muro, né? E deixou ela ali sem água, sem comida, por quase 10 dias. E eu passei por ali numa determinada ocasião, vi aquele cachorrinho completamente sarnento, sem um pelo no corpo, latindo alto, um latido esganiçado. E aí tomei todas as providências para conseguir soltar aquele bichinho, cuidar daquele bichinho, né? Entrei em contato com a prefeitura, Secretaria de Saúde, Vigilância Sanitária, a epidemiologia, o que eu podia fazer. À época eu fiz, né? Até que eu encontrei uma ONG, né? E essa ONG foi até lá, resgatou o animalzinho, cuidou dele, hospitalizado por 5 semanas. Até que ela me telefonou e falou: "Olha, teu bichinho tá pronto." Eu falei: "Meu Deus, mas eu não tenho bichinho." Sim, a Belinha, vem buscar a Belinha." Caramba, falei: "Meu Deus, o que que eu faço agora?" Eu não tinha esse combinado com eles, né? Primeira vez que a Belinha entrou no carro, ela tinha só um tufinho de pelo na cabeça, um tufinho de pelo branco, sabe? E vomitou dentro do carro, não estava acostumada e ficou tonta. E a gente voltou com ela lá para a veterinária e disse: "Meu Deus, o cachorro acho que não tá bonzinho, tá vomitando." Daí a veterinária explicou: "Olha, ela não tá acostumada a andar de carro. Com o passar do tempo ela acostuma." Era só couro e osso, a coitadinha. Gente, ela chegou no nosso apartamento, ganhou caminha, ganhou quartinho, ganhou tudo que tinha de bom, né? Em poucos meses ela estava completamente peludinha. Aí a gente descobriu que ela era um poodlezinho, né? À época ela tinha entre 3 e 5 anos, isso em 2011. Ela nunca fez xixi e cocô dentro de casa, nunca. Ela veio inclusive castrada da ONG. Ela tinha o costume, né? Ela pedia pessoal para fazer xixi. Desde aquela época ela dormia comigo, né? Ou ela dormia comigo ou ela dormia no meio das pernas da Fernanda. Viajava conosco, passeou conosco. Onde você imaginar que a gente possa ter estado em quase 15 anos ela estava ali junto conosco, né? Aí mais ou menos 3 meses atrás, ela fez xixi dentro de casa pela primeira vez. E aí a Fernanda falou: "Alguma coisa tá estranha."
E aí a gente começou a correr com ela. E ela continuava caminhando. E de repente ela foi ficando um pouquinho tonta. As patinhas deslizavam no chão como se fosse com a unha um pouquinho mais comprida. Aí a gente investigando e a veterinária vendo se era algum problema neurológico do cachorrinho por causa da senilidade. Ou o que podia estar acontecendo com ela. A gente fez todos os exames várias vezes. Até que no último, nas últimas 3 semanas constataram uma insuficiência renal. Rapidinho ela deixou de caminhar, deixou de comer nas últimas 2 semanas. Ela se alimentava exclusivamente por soro. Exclusivamente por seringa. A minha filha aprendeu a fazer o soro porque a própria veterinária, todas as veterinárias e os todos disseram que já era uma situaçãozinha terminal, que deveria fazer aquele sorinho para que se diluísse a creatina, a ureia, que trazia muito desconforto, ânsia. Nos primeiros dias ainda ela tomava um remedinho e conseguia comer. Na sequência ela ficou só no sorinho. Ela continuava gostando de passear. Na última semana agora surgiram alguns nódulozinhos sebáceos, uns pequenos, alguns tumores começaram a estourar pelo corpo dela, 2 ou 3. A médica disse que provavelmente ela teria entre 15 e 18 anos, né? E ontem ainda tivemos na veterinária, para a veterinária drenar. Ela deu o remedinho para dor, para o desconforto. E pela primeira vez ela chegou a citar até a eutanásia do animalzinho. Aí ela cuidou do animalzinho, deu o remedinho para dor, deu uma vitamina, etc. Aí a veterinária olhou para a gente e falou assim: vocês já conversaram com ela? Falei, não. Ela falou: conversa com ela, Daniel. Faz o que ela gosta, leva a passear. Conversa com ela. Explica pra ela que ela já cumpriu a missão dela. E aí eu peguei ela no colo hoje, fui buscar meu filho lá na casa da namorada. 4 horas. Por volta de 5 horas chegamos na cidade de novo. E aí eu fui pegar ela para levar a caminhar, porque ela gostava, pessoal. Mesmo doentinha, ela adorava. Eu levava ela, colocava ela no matinho, ela fazia o xixizinho dela, ela cheirava. E aí eu fui conversando com ela, sabe? Falei: olha, velhinha, eu tenho certeza que a gente vai se encontrar em algum momento. Você está sofrendo, né, meu amor? Não se preocupe mais comigo, nem com os meus. Você, tudo que podia fazer, você fez, cara. Tudo que a gente passou, tudo que a gente enfrentou. Esses 15 anos aí, você estava junto, cara. Por onde a gente morou, por onde a gente viveu. Você estava junto, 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 junto. Falei: não se preocupe, vai ficar todo mundo absolutamente bem. Sabe? Jesus vem buscar você. Você vai passear com Jesus. Ele vai cuidar de você. E ela tava no meu braço, assim, com a cabeça apoiada no meu braço, eu segurando o corpinho dela. Isso, ela ergueu a cabeça, pôs a cabeça no meu ombro.
Parece que dando tchau, sabe? E foi embora. E a minha abelhinha foi embora. Alguém começou a vida sofrendo pra caralho. Sofrendo pra cacete. Terminou a vida sofrendo pra cacete, mas não fez mal pra ninguém. Nunca fez mal pra ninguém. Por onde ela passou, só fez as pessoas felizes e só melhorou o mundo das pessoas, né? Não foi necessária eutanásia nenhuma. Parece que ela estava esperando para se despedir, sabe? Ontem eu não tive coragem de conversar com ela, conforme a veterinária tinha dito. Não tive coragem. E ela se despediu, a gente conversou, fiz exatamente o que a veterinária recomendou e ela fez a passagenzinha dela. Eu queria dedicar esse videozinho para ela, dizer que, meu Deus do céu, os animais são melhores que os seres humanos em tantos sentidos, em tantos aspectos. O ser humano abandona você, o ser humano te trai, o ser humano mente, o ser humano engana. E os animais são estrelinhas, né, de Jesus. Os animais são seres fantásticos que transformam a vida da gente. Muito obrigado, Belinha. Vá com Deus, que o Senhor Jesus cuide de você. Em algum momento a gente se encontra de novo por aí. Falou? É isso, galera.